lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor us. Hello, meus amores, tudo bem com vocês, lindezas? Começando mais um vídeo aqui no nosso canal. Então seja bem-vinda, seja bem-vindo aqui no meu canal. Meus amores, se você ainda não é inscrito aqui no meu canal, já se inscreve agora mesmo, tá bom? Pra você receber aí em primeira mão todas as notificações aqui do meu canal. E, gente, no vídeo de hoje vou compartilhar com vocês aqui um tour pela minha cozinha, mostrando todos os detalhes dela, né? Porque em breve vamos ter mudanças, então eu quis gravar agora, né, esse tourzinho pra vocês conferir como que está a nossa cozinha hoje, né? Porque ela vai mudar totalmente, então vou gravar esse vídeo hoje aqui mostrando pra vocês todos os detalhes aqui de como está a cozinha, tá bom? Então já se inscreva, deixa aquele likezinho carimbado pra mim, que é muito importante, assim o YouTube vai recomendar o meu vídeo pra mais princesas. E se você caiu de paraquedas, chegou aqui agora, seja muito bem-vinda, tá bom? Vai ter muitas mudanças, vai ter eletros novos, vai ter decoração nova, tapetinho, jogo de cortina, paninho de fogão, muitas coisinhas fofinhas que tá tudo guardado, né? E eu tô guardando aí pra nova decoração. Então, bora lá comigo conferir aqui como que está a decoração atual de hoje, tá bom? Já mudou algumas coisinhas do tour anterior pra esse tour de hoje, então eu quis gravar, né, pra compartilhar com vocês aqui essa mudança. Então, bora lá conferir. Então, meus amores, vamos começar aqui o tour pela nossa cozinha fofinha, gente. Olha só, eu troquei alguns paninhos, né, troquei aqui os paninhos, coloquei esses suplás azulzinho com rosa na mesa. Eu sonhava, meninas, em ter uma mesa rosa, né? Então, agora temos aqui essa mesa linda. No outro tour que eu fiz, ainda não tinha mesa. E agora já temos a nossa mesinha, tá? Aqui, gente, na imagem, parece que os pés é mais escuro, mas pessoalmente não é, tá? Os pés dela é bem clarinho. Da mesa, tanto da mesa como da cadeira, tá bom? Ó. Mas de longe fica escuro, tá? Essa mesa aqui tem esse detalhe que eu acho muito lindo, ó, na borda dela. Aí veio com essas cadeiras rosinha, eu que escolhi as cores, tá bom? Aqui temos tapetinho fofo da Frufru Chic. Quem tiver interesse em adquirir é só ir no link da descrição, tá bom? Ela faz e envia para todo o Brasil. Tem vários modelinhos fofos de tapete, tá? Esse aqui é o de rosquinha, que eu amo, gente. Sou apaixonada nele. Aí aqui também na geladeira também tem um tapetinho. Eu sempre deixo aqui um tapetinho fofinho. Aqui, gente, vamos ter mudanças em breve, tá? Eu vou colocar papel de parede aqui nessa parede, também vamos ter mudança no armário. Então, já se inscreve aqui no meu canal pra você não perder nenhum detalhe aqui dessas mudanças que estão por vir aqui na nossa cozinha, tá bom? Aqui também vai vir eletros rosas, né? Graças a Deus eu consegui, gente, comprar os meus eletros, né? Falta só um item que eu tô querendo muito, mas com fé em Deus logo vou conseguir também. Então aqui temos a nossa batedeira rosa da Britânia. Olha que lindinha, gente. Ela é muito fofinha. Linda, linda. Aí aqui temos os meus redutores, que é lá da parada da panela, tá bom? Essa batedeira aqui, gente, foi na Lojas Americanas, tá? No site das Americanas. Ela é muito boa, já usei, tá? E super aprovei, gente. Só usei uma vez pra fazer um bolinho ela, tá bom? Ela é maravilhosa. Aqui temos também o meu armário, né? Que ele é da Madeza, gente. Eu fiz resenha desse armário quando comprei ele. Então, assim, também veio bastante escritas através desse vídeo aqui do armário, né? E meu armário, gente, tá igualzinho, tá? A única coisa que eu tenho a reclamar desse armário é do tampo aqui do balcão, tá bom? Por isso que eu coloquei vidro, porque eu achei a tampa dele muito frágil, gente.
a parte de baixo aqui, né? Que tá abaixo do vidro. Você não pode colocar nada aqui, danifica muito rápido. Uma molhadinha aqui, já queria meio que estufar, sabe, gente? Então é muito fraquinho essa tampa desse balcão, não recomendo. Se você comprar esse balcão, você tem que colocar vidro, tem que colocar plástico, tem que ter um cuidado. E isso que eu sempre tive um cuidado a mais, né, com o meu armário, né? Mas então tem que ter um cuidadozinho, gente. Então, meus amores, tem que ter muito cuidado, né, pra não deixar coisa molhada. Tem copinho com aguinha, assim, suado, porque pode danificar o armário. Então, a gente providenciou o vidro, né? Além de ficar mais bonito, ó, olha que lindo que fica. Fica bem mais prático, né? Esse armário aqui é da Madeza, tá bom, gente? Aí a gente vai ter mudanças aqui nesse armário. Ele vai ficar bem mais bonito também na parede, né? E também na decoração. Aqui tá o meu cantinho do café. Vamos ter também a Letus Rosa, né? Eu comprei a cafeteirinha rosa, então... Então, meus amores, na nova decoração aqui do cantinho do café vai ter pote de vidro, né? De biscoito, de biscuit, que eu comprei muito fofinho. Vai ter nossa cafeteirinha rosa. Essa cafeteira também aqui é nova, ela é da Cadence. E eu sou apaixonada nela também, gente. Ela tem um modelinho meio que retrô, né? Esse verde, verdinho aqui, ó. Acho muito, muito bonita ela. Aí eu coloco aqui um cupcakezinho aqui pra decorar, tá bom? Mas eu amo essa cafeteira, vou continuar com ela. Esse suplazinho aqui, gente, é lá da loja Esther Arts, tá bom? A Esther faz lindos suplás, ela envia pra todo o Brasil. Vou deixar o link da Esther, tá? Do Instagram aqui também na descrição do vídeo. Se você tiver interesse em adquirir, é só clicar, tá? E correr lá, olha que coisa mais linda, gente, ó. Uns coraçãozinho fofo na ponta, tipo tulipa, né? Muito bonitinha, gente. Eu amei. Aqui tem uma plantinha que parece de mentira, gente, mas é de verdade. Olha que coisa mais linda. O nome dessa plantinha aqui é peixinho. Super fofa, gente. Ela é bem brilhosa, as folhinhas dela, tá? Ela é uma suculenta. Aí, ó. Tá nesse cachepô. Ficou bem bonitinho, né? Aqui temos... O meu porta-xícaras de pinos de coraçãozinho, que eu amo, gente. Olha que lindinho. Super fofinho, né? E desse lado aqui, gente, ó, temos vaquinha com espátulas. Temos esse outro porta-xícaras aqui, que eu também sou apaixonada nele. Ele é muito bonitinho com essas xícaras aqui, ó. Que tem coraçãozinho colorido, açucareiro. Tem um joguinho dele, tá? De café da manhã. Aí aqui tá a minha chaleira, que ela é maravilhosa. A gente comprei na Shopee, paguei R$ 60. Bem baratinho. Esse kit aqui também, ó. Ele é da Shopee, tá bom? Na época que eu comprei, eu gravei vídeo, mostrei pra vocês. Deixei o link na descrição. Então esse cantinho fica assim. Aí aqui embaixo temos o meu micro-ondas com outro suplazinho também fofinho, né? Com uma botinha e um cupcakezinho, tá bom? Amarelinho, ó. Então essa aqui é a visão do meu armário. Lá em cima da geladeira tem aquela plantinha. Aqui em cima da mesa eu deixo também, gente, um bule. Tá? Aqui tem um cupcakezinho fofinho e aqui a minha garrafa rosa que eu sou apaixonada nela, tá? Com paninho. Eu coloquei hoje, né, esses suplazinhos aqui pra deixar a cozinha mais fofinha. Aí coloquei um ali, outro aqui e tem mais aqui espalhado também. Aqui desse lado, gente, temos o meu fogãozinho com paninho fofo lá da Esther Arts também, né? O suplazinho que dá pra usar como paninho. Coloquei aí, né? Com a minha chaleirinha. Aqui temos um vestidinho super lindinho, super fofinho, né? Troquei os paninhos também do botijão hoje. O puxa-saco. E aqui em cima, meus amores, tá as minhas colheres de coração. Super fofinha. Aqui do lado temos o meu cantinho do tempero com um suporte lindo lá da Jotô Artes em madeira, tá bom? Eles enviam para todo o Brasil, tá, gente? Eu vou deixar o link dos parceiros aqui do meu canal na descrição do vídeo. Então,
os links da JO Artes, da NM Decor, da Esther Artes, da Frufru Chique, vai estar tudo aqui no link que tá na descrição do vídeo, tá bom? Vai estar tudo abaixo na descrição do meu vídeo. Temos aqui o meu suporte, né? Com as colheres de madeira muito lindas, que eu amo. Olha que coisa mais linda, gente. Super fofinha, né? Ai, eu amo. Super linda. Aqui também essa escadinha lá da JO Artes em madeira. Esse suporte também, gente. Quando eu montei aqui o cantinho do tempero, eu gravei pra vocês montando, né? Ficou muito bom, né? Eu amei esse cantinho, ó. Tem coraçãozinho aqui, coração aqui, coração espalhado por tudo, né, gente? Aqui tem um vestidinho fofinho de crochê. E aqui tá o meu saleiro rosinha. E temos esses cupcakes em uma aqui, que é lá da NM Decor, tá bom? Eles são R$ 20, gente, e são muito fofinhos, super baratinho. Ela também envia pra todo o Brasil. Olha que coisa mais linda. Cantinho do tempero, fofurento. Temos aqui, ó, essa cortina que vocês amam. Eu sempre recebo mensagem das meninas perguntando: onde que você comprou essa cortina fofa? Gente, essa cortina eu comprei no Mercado Livre, tá bom? Ela é lá do Mercado Livre, só que ela não veio com esses coraçãozinhos, tá bom? Os coração foi eu que coloquei, né, pra fazer a composição ali com o suporte, tá bom? Esse arranjo aqui também é lá da NM Decor. Olha que coisinha mais linda, ó. Caldinha, né? Com essa calda aqui caída, com os granulados coloridinhos. Aí aqui também temos o meu porta-detergente, que ele é, né, em formato de bule. Vocês adoram ele, né? Sempre recebo mensagem também perguntando aonde que comprei. Comprei, gente, na Shopee, tá bom? Aí aqui temos a minha torneira da Hello Kitty, gente, ela é, essa torneira aqui, ela é quente, tá? Ó, a água sai quentinha, sai fria, sai morna, eu amo. Aí eu comprei essa cabecinha aqui, gente, na Shopee, tá? Pra deixar a torneirinha mais fofinha, tá bom? Aqui temos também o meu escorredor, que eu amo ele. Ele é muito lindo. E ele é lá da Parada da Panela, gente. Escorredor fofinho, rosa, todo lindinho. Aqui temos uma panelinha de gatinho e uma tábua de coração, tá? Ali tá o meu... Aqui é cheirinho, tá? Com álcool. A escovinha da pia. E essa é a visão que temos aqui. Ali temos um paninho de prato, que é lá da... Três Marias, tá bom? E aqui, gente, uma plantinha pendurada ali. Ali tá uma plaquinha do café, que era pra eu colocar em outro canto, gente, porque eu tirei do cantinho do café. Eu acabei pendurando ali, ó, e tá aí até hoje. Eu acabei esquecendo de tirar. Ali tá a minha plantinha, que eu amo. Essa plantinha é muito linda, peperoni, super fofinha. Deixa a cozinha mais aconchegante, né? Deixa a cozinha bem aconchegante, gente. E aqui, meus amores, temos a nossa escadinha fofinha. Ali tem a boleira, tem a queijeira. Essa escadinha também sempre recebo mensagem aonde que eu comprei. Gente, eu comprei na loja física mesmo aqui do bairro, tá bom? Do outro bairro que eu morava. Ela é de MDF, aí eu pintei, ela ficou rosinha. Ali tem quadrinhos e essa é a minha cozinha, gente. E aqui, gente, tá o meu tapetinho fofurento, que também é lá da Frufru Chique, tá? Olha que coisa mais linda de lacinho. Eu amo, gente, muito fofinha, né? Olha que charme que fica a cozinha com ele. Ai, fica muito fofurenta, né? Então, meus amores, na nova decoração vamos ter cortina nova, joguinho de fogão todo fofurento, tudo combinando, coisa mais linda. Então já se inscreve aqui no meu canal, tá bom? Pra você receber aí a notificação em primeira mão, assim que eu gravar aqui, né, a transformação, essa decoração aqui na nossa cozinha, tá bom? Aqui na geladeira temos esses olhinhos que eu mesma fiz e eu mesma colei nela, gente, ficou assim fofinha. Agora eu vou fazer um vídeo, né? Agora eu vou gravar o tour lentamente, mostrando pra vocês os detalhes, tá bom? Lost in your eyes,
under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor every thought on my mind of you and I getting together. Finalizar esse vídeo, espero muito que vocês tenham gostado de todos os detalhes, né? E fica ligadinho aí pra conferir a nova decoração que está por vir, tá bom? Vai mudar bastante a minha cozinha, vai ficar mais linda ainda. Então conto com todas vocês aqui no meu canal me acompanhando. Meu muito obrigada por ter assistido esse vídeo até aqui. Que Papai do Céu abençoe o lar de todas vocês e ó, mil beijinhos, até o próximo vídeo. Tchau, tchau!